faz um vídeo mostrando os crafts mais bonitos de um concurso que você fez no X, prometeu uma skin de faca para o vencedor uma semana após o início desse concurso e até agora, nada. Bom tema, isso porque o maluco com foto de alien comentou isso num vídeo onde eu pedi dicas de temas de vídeos. De fato, pessoal, eu falho com horários, falho com datas, mas o que eu prometo, eu cumpro. Então hoje eu estarei avaliando os melhores crafts feitos por vocês. Como prometido, o melhor vai ganhar uma faquinha no final do vídeo. Vídeo aqui no canal Cachorro 337, rapaziada. Mais um vídeo sobre o mundo das skins. Hoje, avaliando os crafts mais bonitos e criativos criados por vocês. Já adianto que eu não tenho como saber se a pessoa que enviou o craft, ela realmente pensou naquilo e criou, né? Ou se ela copiou de alguém, né? Às vezes na gringa, ou às vezes no próprio Brasil. Não tem como ficar investigando a origem de cada craft. Então assim, vou avaliar um por um, melhor eu vou premiar, vou mandar uma faquinha. A única coisa que eu vou levar em consideração é a data que a pessoa enviou o tweet. Porque assim, eu fiz o tweet no dia 13 de fevereiro. Estamos no dia 16 de março. A pessoa que enviou o craft próximo do dia 13, ela tem uma chance maior de ter pensado naquilo e não roubado de ninguém. Mesmo assim, o risco existe. Então só tô avisando pra evitar mimimi nos comentários. E ó, no final do vídeo, mais um desafio, mais uma chance pra vocês. Eu acho que é muito legal vocês assistirem esse vídeo aqui, porque muitas pessoas darão ideias de crafts baratos. Ou seja, uma skin que talvez vocês aí não deem muita coisa, com os adesivos certos, nas posições certas, podem melhorar e muito a aparência de determinada skin. Assim como a maquiagem faz muito bem para algumas mulheres e a barba muito bem para alguns homens. Alguns adesivos também fazem muito bem para algumas skins. E aí, caso você queira reproduzir algum craft que você tenha visto nesse vídeo, rapaziada, tá valendo muito a pena comprar skins e adesivos no Skins Monk. Isso porque tem 35% de bônus na hora do depósito. Ou seja, além de trocar skins aqui no site, você pode pegar então uma skin que você não usa. Tipo, eu não uso muito essa SSG, ela vale 700 dólares, eu posso trocá-la. Uma outra skin aqui de 700 dólares, como por exemplo essa estileto Tiger Tooth. Como também posso comprar essa estileto com 35% de desconto. Aí eu tenho que adicionar saldo. Há vários métodos de depósito, incluindo Pix. Você põe aqui o valor que você quer depositar, tipo 100 dólares. Aí vai pra 130, vocês vão comentar: pô, dog, não era 35? Sim, pra ganhar mais 5 você ativa o cupom dog. Pronto, vapo. E na hora de trocar também o cupom dog pode te dar até 5 dólares de graça. Quem fizer alguma compra aqui no Skins Monk ou trocar alguma skin, aguarde que muito em breve eu vou estar revelando sorteio pra vocês, mas já podem ir trocando. Quando eu revelar o sorteio, mesmo que você já tenha feito alguma coisa aqui no site com o meu cupom há um mês, vai poder participar ainda do mesmo jeito. Então assim, aproveitem. Vamos lá começar as avaliações. 288 pessoas responderam o meu tweet com ideias de craft, contudo, agora eu tenha visto cada uma dessas 288, eu selecionei as melhores e no final farei um top 3 premiando a mais bonitinha, a melhor na minha opinião. Vamos começar por essa M41S Blue Phosphor do Davi Williams. O cara fez uma espécie aqui de olho grego que combinou muito com essa skin. Óbvio, poderia ser feito também em outra M41S, talvez até em outra skin que tenha espaço pra isso, né? No caso, outra arma. Tudo, a Blue Phosphor, por ser clean, mano, destacou demais o adesivo, né? Até porque dourado destaca muito bem no azul, né? Ele fica bem evidente, não camuflado. Pra fazer esse craft, primeiramente, você precisa desse adesivo aqui, o Olhar Etéreo, além de 4 adesivos holográficos da Vitality de Paris 2023. E aí, vou recriar essa skin aqui rapidão, só pra ter certeza do que eu tô falando, mano. Como que vocês vão fazer essa parada, ó? Vou pegar um adesivo, girar e botar aqui. O outro, a mesma coisa, criando uma espécie de flor de lótus. Tá um pouquinho torto, mas vai ficar bacana, vai ficar legal. É isso. Aí joga o olho no meio. É, quase. O do cara ficou melhor. Eu acho que eu tinha que ter apertado um pouco mais. De qualquer maneira, craft legal, muito bom. Merece estar no vídeo, bem como SM41S Print Stream com 4 adesivos de Stopian Gaze do Gundanoist. Cara, isso aqui ficou tão legal que nem parece um craft, né? Parece uma outra skin, uma skin diferente. 5 adesivos juntos ali parecem fazer parte da ilustração da skin. Eu achei bacana. Assim, eu prefiro a M41S anterior, mas essa tá bacana também. Quem, por exemplo, quer montar um inventário rosa ou roxo, não existe M41S rosa. Então a Print Stream com esses adesivos se torna uma opção. O Bernardo 999999, sei lá quantos noves, criou, segundo ele mesmo, a M44 Hall da Shopee. E assim, eu achei legal. Ele pegou o adesivo Rolling Down ali, que é um adesivo caro. Na parte de trás, colou ali alguns adesivos Battle Scare holográfico. Eu achei legal. Sinto que ficou uma parada meio indígena, tá ligado? Gostei. Sim. Contudo, durante o vídeo teremos opções melhores e mais baratas para crafts aí em M44. Essa sacada, Murilo, eu gostei. Porque é o seguinte, a K47 Green Laminate não é uma skin tão cara. Você vai pagar numa field test aí em torno de 80 reais. Contudo, ela é uma skin que no corpo é vazia, né? Porque o detalhamento da skin apenas ali é na parte de madeira, né? Tanto na madeira da frente, de trás e na de baixo, onde o cara pega. Ele pegou 5 adesivos PGL Olo de Anti-Warp 2022, que é um adesivo meio verdinho e é também um adesivo relativamente barato. Inclinou 90 graus pra direita. E, mano, craft com esse adesivo fica muito legal.
legal, porque é o seguinte... Eles se encaixam, vejam só. Como um quebra-cabeça. In-game. O resultado é esse daqui. Muito louco, eu fiz meio torto, né? Ficou meio que subindo, porque eu fiz no site, no CS. Um pouco mais fácil de fazer exato, retinho. Mas, ó... É outra cara pra esquema. Primeira pessoa fica mais legal ainda. Outro mano utilizou os mesmos adesivos, porém uma Desert Eagle. E ainda colou ali um adesivo do MIBR que tem cor semelhante. O Guilherme pegou uma Desert Eagle Knight, que não é uma skin barata. Então a Factory New, por exemplo, pô, mais de 300 reais. Os adesivinhos da PGL, como já disse, são baratos. O da MIBR também. Só que a skin é cara. Então assim, só se você gostou muito disso, pra fazer igual. Porque tem skins de Eagle mais bonitas e mais baratas do que essa. Sem adesivo nenhum. É só a Eagle por si só. Outra forma muito legal de utilizar esse adesivo, porém não na versão holográfica, é na USP, Passagem para o Inferno, exatamente assim como a Bruna fez, ó. A skin por si só já é muito legal, é uma skin preta com ilustrações em branco. Ela pegou a versão do adesivo que é mais barato e branco também, colou ali, ó, fechando o silenciador da USP. Mano, muito top, Bruna, de verdade, ficou muito legal. Só que de verdade, nenhum desses três ficaram tão bem encaixados como o craft aqui do Gus. Ele fez numa M41S quartzo limado. Pô, a skin que melhor combina com esse adesivo. E o lugar da arma que ele escolheu ali pra preencher com os adesivos, pô, não tinha melhor. Muito da hora, Gu. Você quase criou uma M41S Fake Emerald. Tá demais. O Ratoxo conseguiu fazer a Desert Eagle 69 Sex 69, rolando um adesivo da 9Z rotacionado antes de um, né, sentar rotacionado. E aí ficou 69. Genial isso daqui. E no meio botou uma assinatura ali que... Pô... Tá escrito sexy, um jogador chamado sexy. Filho da puta, você, cadê você? O craft aqui não ficou nada bonito, mas ficou criativo. A Fúria soltando bolas de fogo que explodiram e deixaram o cara sentadinho, né, em um incêndio em volta. Legal, criativo. Não faltou criatividade não, Davi. Faltou beleza. Mas um problema encontramos aqui no craft do coquetel, que teve muito carinho na ideia, né, agradeço aí, só que não ficou bonito não, mano. Fez a Dragon Lore 1337, colocando o adesivo da ESL One, dourado, né, aí fica One. 2-3 de algum adesivo dourado da Flipside. Terminou... com assinatura do 7. Ficou 1337. Ainda botou um cachorrinho ali. Obrigado, mano. Eu não faria, não. Bruno Eduardo soube aproveitar muito bem 4 adesivos dourados da Heroic. Ele colocou na WP Nilo Negro, só que de verdade. Qualquer skin que não tenha um desenho, como por exemplo a WP Ateris e a WP Dragon Lore, esse craft aqui encaixa bem. Muito top, mano. Muito top mesmo. O Jotasp fez uma parada interessante, porém tem um problema. Ele colocou 4 adesivos dourados do Fallen, preenchendo todo espaço de madeira de uma AK-47 arabesca dourada. Contudo, esse adesivinho dourado do Fallen, ele meio que não existe. Ele tá no jogo apenas em skins souvenirs, contudo, o adesivo solto não tem. Nessa época não dropavam adesivos dourados, então esse craft é legal, mas é impossível. Mas tem uma solução. Ao invés de colocar esse adesivo do Fallen aqui, que se existisse também, mano, seria muito caro. No lugar, vocês podem utilizar o adesivinho Stone Scales, que é muito barato. Preenche muito bem aqui a parte da madeira e não fica legal apenas na AK Gold Arabesque. Em qualquer skin de AK, você vai personalizar ali a parte da madeira, vai deixar ela dourado, mano. Isso aqui é muito louco. Verdade. Foi a sugestão do Deus Arrascaeta. E o Toxic Migo faz a mesma coisa aqui, ó, nessa PP Bison. Muito legal também. Aqui é uma PP Bison, né? A gente meio que tá cagando. Só que não dá pra negar que ficou bacana. Vitor, Sport Clube Corinthians Paulista Pimentel. Cara, criou essa USP aqui que eu vou apelidar de flocos de neve, porque, é, mano, a USP por si só já é toda branca, né? Não é uma skin de USP tão barata assim. O adesivinho até que é acessível e a maneira que ele fez, pra mim, tá perfeita, assim, eu não mudaria nada. 4 flocos de neve que couberam exatamente no espaço do silenciador e um lá atrás só pra ficar de detalhe. Isso tá demais. Nosso top 4 tá definido, né? Nosso top 4 tem dono. Chegamos agora no top 3. Embora apenas o top 1, né, seja premiado, eu acho que, pô, é legalzinho fazer esse top 3. E aí, eu vou começar pela AWP do Kainan Gradcar, sei lá, mano, desculpa, não sei pronunciar seu nome, irmão. Contudo, espetacular o que você fez aqui. Eu vou resumir com duas palavras: parabéns. Pegou uma AWP Wildfire, que tem pouca ilustração no scope, tem muita ilustração, uma ilustração muito bonita do corpo da skin, mas o scope é padrão e você não poluiu a arma. Pelo contrário, você adicionou pequenos detalhes que engrandeceram a skin. Quem quer saber como que ele fez isso? É tão legal que dá pra fazer em várias outras skins, contudo, na Wildfire, pô, combina muito mais. Basicamente, você precisa desse adesivo aqui, ó, o Incineration. De preferência, o holográfico. Não é um adesivo muito barato, mas também não é um adesivo tão caro. Eu acho que, nesse caso, vale o investimento. E aí, ele vai aproveitando só a chaminha pra cobrir aqui o finalzinho dos dois lados opostos do scope. Gente, acho que mais ou menos assim vai dar certo. E deu. Espetacular, irmão. Juro, vocês sabem que eu gosto de adesivos que não poluem demais a skin. Isso ficou demais. Aproveitou muito bem esse adesivinho que tem muito potencial. Só não aproveitou o melhor. Que o Haram 84. Mano. Cachorro, parei pra pensar e... Por que a HAL não gospe fogo como a Dragon Lore? Foi aí que bolei essa. Essa...
obra de arte. O cara fez a Hall Cuspe Fogo. E se não bastasse, ele utilizou mais dois adesivinhos ali pra criar só um detalhezinho na skin. Isso daqui é genial, mano. Vou tentar fazer, né? Eu tenho uma Hall, eu tô seriamente pensando em fazer essa parada. Bem, uns adesivinhos aqui, nessa parte de baixo. Eu acho que dessa maneira tá bom. E aqui em cima, só mais um pouquinho de detalhe de fogo, que não vai ficar tão bom quanto a dele. Contudo, teremos um resultado parecido. É, na real, aqui, ali em cima até que eu acertei. Aqui embaixo eu errei. Não deixa de ser genial. Meus parabéns, mano. Tome aqui a sua medalha de prata, porque só não ficou mais legal. É a White Hall do meu mano Samuki. Gente, ela é genial e ela leva o prêmio por vários motivos. Pra começar, o White Hall que ele criou aqui, ele mesmo queria esse apelido. Pô, não parece nenhum craft, mano. Parece que é a ilustração da skin. Pô, dog, mas eu já vi várias pessoas fazendo esse craft. Já vi esse tipo de coisa no canal do Polex em uma WP. Já vi no canal do Alex do Macano, no canal do Luquinhas. Gente, esse tweet é do dia 16 de fevereiro. Antes do vídeo de todo mundo. Segundo, ele fez numa M4A4. Frente desse pessoal que foi lá e pegou uma skin neutra, como uma Kai Slate ou até, sei lá, uma arma sem skin, ele escolheu uma skin extremamente desgastada, onde o que sobrou da ilustração da skin combinou perfeitamente com o desenho. M4A4 Urban DD Patch, uma skin que em veterana de guerra custa menos de 50 centavos. Três adesivos Uvil Bebê, cada um aí você vai gastar próximo de 5 reais. Um adesivo Zeuception, que você vai gastar aí aproximadamente 3. E por aproximadamente 10 pila, um adesivo First Blood. Todos desgastados até o talo. Essa brincadeirinha vai te render, simplesmente, uma das skins mais bonitas de M4A4 do jogo. E eu não tô exagerando. Isso daqui é espetacular. Isso daqui tá mais por uma Skeleton Hall do que uma Hall. De verdade, sem palavras. Vence pela criatividade. Vence por ter pego uma skin extremamente barata, que ninguém dá nada. Vence por ter escolhido stickers baratíssimos. Gente, assim, tá definido. Eu vou chamar ele aqui na DM. Fala, irmão. Tudo bem? Você venceu o desafio craft mais bonito. E envie seu trade link o quanto antes para receber a facosa. 2000 years later. Galera, não demorou muito pro cara responder. Pra já, irmão. Talvez eu não consiga receber a proposta, pois troquei assim alguns dias atrás, será? O book não está disponível para troca. Mais informações serão exibidas para Samuk. Se ele convidar você para trocar, bem, quando liberar, eu mando pra ele a faquinha. Anuncio aqui também um novo desafio. Esse eu serei, né, até pelo tempo já da atualização. Eu vou pesquisar e muito a origem de cada craft para não premiar alguém aí que simplesmente copiou outra pessoa. E pra ser um torneio exclusivo de quem é aqui do canal, quando esse vídeo sair, vai ter um tweet lá em meu Twitter, óbvio, né, no meu X, na verdade. Aí vocês precisam ir nesse tweet, divulgando esse vídeo, e nas respostas mandar o seu craft. Tô fazendo isso porque se eu falar lá no Twitter, desafio pra quem criar o melhor craft, vai pegar muitas pessoas também que às vezes nem acompanham o canal. Quero fazer uma parada exclusiva pra vocês, então cria um craft, mano, pense, quebra a cabeça. Não vai copiar de ninguém, porque você pode acabar copiando, ganhando, mas não vai receber, porque eu vou descobrir. Então, pensa, mano, faz algo seu. E dessa vez eu vou mandar uma faca pro primeiro colocado, pro segundo e pro terceiro. Vou mandar uma skinzinha também, surpresa. Não vou falar qual, mas eu vou mandar. Mas é isso, galera, espero que vocês tenham gostado. Eu, Ria, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!